calibrar tudo com essa brilha. Não, mas tem alguns que tá, eu acredito. Coloca naquela outra lá, por favor. Acho que já tá calibrado. Se você comprou um amarelo, põe um amarelo, você vai calibrar certo. Provavelmente que o chão e o amarelo. Ok, uma viagem de não, eu calibrei e fiz isso na mala. Aqui é a imagem de aviões. É que é um filtro, na verdade. A câmera vê, captura, coloca lá no vídeo. Aí nós faz um filtro. Aí o qual gera isso. Tá dentro, depois você faz a carcaça do carro. Tem que colocar o GE. Mas é o OpenCV que vocês usam? Isso, o OpenCV. Agora, antigamente era tudo pixel a pixel, né? Escolhi a cor aqui, ó. Você vai fazer isso também. Pronto, chegou no meu corpo. Aí você. Aí depois colocou na mochila. Aí mostra aqui. Aí ia lá selecionando. Ó, selecionei o preto. Vinha no preto. E... aí você precisa escolher manualmente, né? Precisava, né? Agora não, agora é tudo por inteligência artificial. Né? É que agora não vai dar por causa do campo. Não, sem problema. Só para o pessoal ver mesmo. Isso. Mas agora nós só seleciona as cores, aí ele faz totalmente automático, né? Tá. O software quanto o sistema de calibração automático é só o código.